Ah, mas esse final de semana é cruel, cara. Seu Paulinho! Opa! Fala, chefe! Cara, na segunda-feira então não vem mais trabalhar. O que aconteceu? Mais uma segunda que faltou, cara. Ah, se eu te contar o que aconteceu no final de semana, tá louco, vai deve dar um aumento, ó. Sim, coração bom que eu tenho. Ó, minha vizinha grávida ganhou neném, homem. Ah, tu é o pai então, mano? Ah, não sou, né? Mas é que a vizinhança ali, tudo é... Um ajuda o outro, né, meu? Ah, daí tu faltou o trabalho pra ajudar a tua vizinha que ganhou o nenê. Aham. Baita de um coração, hein, Paulinho? Um coração bom. Tá, mas já que tu não veio ontem, consegue ficar no serão hoje? Ah, sacanagem, né? Logo hoje, marquei azarado mesmo, né, patrão? Ah, hoje combinei de buscar minha sobrinha no colégio, né? Ah, minha irmã vai ter que ficar cuidando da vizinha e o nenê. Tá, mas na próxima. E tô indo porque eu tenho que marcar meu lanche, o almoço. Não vou ficar sem o almoço, né? Paulinho! E aí, meu chefe preferido, hein? Que saudade que eu tava de ti, Paulinho. Segunda e sexta-feira tu não vem pra trabalhar? O que que aconteceu? Ah, homem, que doar sangue. Final de doar sangue é só na sexta. E como foi muito sangue, isso que é pra mim só na terça-feira. Entendi. Não, mas pode deixar que o pai hoje vai trabalhar, fazer o serviço direitinho. Mas agora eu vou ver se tem um cafezinho pra me tomar, tá? Paulinho! Meu chefe preferido, como é que tá? Ah, Paulinho, o que aconteceu que faltou ontem? De novo, cara? De novo, Paulinho? Tá cheio de serviço aí, cara. E olha, eu fiquei até pensando mesmo na empresa, chefe. Mas só que eu tava escutando rádio, deu que tava vindo uma frente fria lá do Uruguai. E eu me preferi, né, meu? Vou sair na rua e pegar uma gripe, daí como é que eu vou trabalhar? Ficar uma semana, melhor ficar uns 3 dias só, né? Tá, Paulinho, tá cheio de peça e amanhã tu vem, né, Paulinho? Ah, pode deixar. Se chover de manhã, eu vou de tarde. E é isso, hein, Paulinho? Meu melhor chefe, hein? Na sexta-feira veio trabalhar, cara. Mas que alegria, hein? O que aconteceu? Vem trabalhar? Claro, né, patrão? Fiquei sabendo que hoje tem churrasco no setor, sexta-feira, né? Vai! O senhor vai pagar aquele show, tem aqueles Danone geladinho, né? É, tava bom demais pra ser verdade, hein, Paulinho? Né? E agora eu vou dar uma trabalhadinha então, né? Beleza? Só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde. Acho que a minha tá vendo, vou olhar. Essa é a melhor de todas. Deixa eu ver, demorou. Eu falei.